Nesse momento, o que a Arismar falou aí, né, Arismar? Nós vamos, e os vereadores todos falaram assim, vamos convocar, fazer um ofício para o secretário de administração fazer presença nessa casa de hoje a 8, para a gente saber o que está acontecendo. Porque se o prefeito está dando a ordem e os secretários não estão atendendo, a gente precisa tomar uma providência, né? A gente precisa tomar uma providência porque nós somos representantes do povo. Nós estamos aqui para levar o dia melhor, coisas melhores para o povo. Então, senhor prefeito, se o senhor está autorizando e o secretário não está fazendo, nós precisamos tomar uma providência. Entendeu? Precisamos tomar providência porque o município de Iguaí, hoje, do jeito que está, não pode ficar. A minha rua ali faz vergonha, minha rua. Já passou lá, Sabino, tu viu? Está fazendo vergonha, o mato. Eu fui essa semana no galpão, falei para o cara responsável aí, é Igor, não sei como é o nome dele, é Igor. Falei para você, falei, vereador, o senhor está me ocupando, agora me deu uma maca, me deu o povo para fazer o que eu faço. Eu falei, não sou prefeito, sou a procurar o prefeito, ou o secretário de administração. Eu estou aqui para cobrar, certo? Eu estou aqui para cobrar, e vou dizer isso ao prefeito, porque ele está fazendo vergonha, então, um descaso. Essa semana tem uma máquina para Guaibi aí, mas eu nunca vi um secretário pegar o carro e acompanhar aquela máquina. E cadê o funcionário, o secretário é funcionário do município, o prefeito é funcionário do município, o vereador é funcionário do município. Recebe o dinheiro do povo, vá lá para ver a necessidade, vá lá para ver a necessidade do povo, entendeu? Aí está uma máquina ali, tem duas linhas de estudantes no Tomamorro ali, no Fojo, ah, não pode, vai entrar até onde, vai lá ver a necessidade, onde o carro está passando, com as crianças. Vá, na realidade... Eu sei que o vereador aqui, Neguinho, está cobrando a Altamira, a Palmeirinha, todo mundo está cobrando, todos os vereadores aqui hoje cobrou, o Davi cobrou. Ô, o nosso prefeito, ele é presidente do consórcio Semi-Sudoeste aí. Onde tem as máquinas. Por que que essa máquina ficou tanto tempo aqui na fábrica? A prefeitura pagando as horas. E aí? A prefeitura pagando as horas para fazer aquela terraplanagem. E cadê? Nada. E por que que não pode vir fazer as estradas do município? Porque nós precisamos dele, ele como presidente, trazer aquelas máquinas, aonde é do nosso município também, para que faça para o povo. Que a prefeitura pague as horas, mas que faça para o nosso povo. Foi viável? Até que foi, né? Porque dava uma força, mas cadê a fábrica até agora? Para empregar o povo. E onde é que está o dinheiro do município? Foi enterrado ali. A gente tem que ver isso. Nós somos aqui eleitos pelo povo. Nós temos que defender, primeiramente, o povo. E o prefeito também, ele é funcionário do povo. Pega um carro, prefeito. Vá nas estradas, vê aí onde é que o povo está reclamando. Pega seu carro do gabinete aqui, o carro do gabinete, você entra dentro, você vai verificar, para o senhor ver a necessidade do povo, que o povo lhe colocou aí, o senhor como prefeito. O senhor tem que ver o que o povo está necessitando para o senhor fazer, o senhor mandar o seu secretário resolver. Se o senhor está mandando um secretário não resolva, o senhor põe na rua, põe outro secretário que resolva o problema do povo. Meu muito obrigado e até terça-feira aqui. Que Deus nos permitir, estaremos aqui e vamos fazer o ofício ao nosso secretário de administração para ele estar aqui para poder explicar porque ele está atendendo nossos vereadores.